Live A Bola Não Para, nesse sabadão, né? Agradeço você, a, a audiência, por estar aqui na, no A Bola Não Para. Eu sou o Fred Júnior, que não me conhece, seja bem-vindo. Fred Júnior, que é jornalista esportivo. Sou aí, jornalista, vou completar 25 anos de carreira. E, claro, sempre trazendo informações do futebol, do esporte. Tem um programa de estúdio, chama-se A Bola Não Para, né? O programa de estúdio na Live TV. Toda quinta-feira, 8 da noite, é né? Nós está no ar aí, uma matéria com. O CEO da Soccergrass, o Alessandro Oliveira Vale a pena acompanhar, gente Tá no meu canal no YouTube aí Importante A manifestação do CEO da Soccergrass Sobre tudo o que aconteceu com o gramado sintético do Allianz Parque E também sobre a rescisão de Leila Pereira Em relação ao contrato que tinha lá na Academia de Futebol E até uma informação que eu, que eu vou trazer com mais detalhes para vocês saberem aí Sobre esses desdobramentos Tá bom? Mas antes de qualquer coisa, o assunto está aí na manchete sobre Gabigol no Palmeiras. Mas antes de falar sobre esse assunto, eu vou pedir uma gentileza para você. Se inscreva no canal, se inscreva aí na Bola Não Para, sempre trazendo informações importantes do futebol. Dando aí uma ênfase ao Palmeiras, porque eu fui setorista do Palmeiras na Jovem Pan por 15 anos, de 2002 a 2017. Agora continuo como setorista do Palmeiras, vou completar 3 anos no Esporte 9, na Rádio 9 de Julho, e no canal do Alex Miller, comando o Alex Miller do Esporte 9, eu cobrindo as coisas do Palmeiras. Então, é, sempre mais informações do Palmeiras, mas tem notícias de outros times, tem notícias importantes aí do futebol feminino, é, é, do Santos, São Paulo vai ter aí... Corinthians, mas claro, a ênfase maior em relação ao Palmeiras por estar aí, por tanto tempo conviver como setorista do Palmeiras. Então, inscrição, dá o um like aí no vídeo, é importante porque o algoritmo do né, YouTube vai recomendando o vídeo com os likes e com a sua participação, a sua mensagem. Porque hoje eu quero saber a sua participação também, que é aí no chat colocar se você quer ou não o Gabigol. Você gostaria de ver o Gabigol com a camisa do Palmeiras? Sim ou não? Coloca aí, eu quero saber de vocês, eu quero saber do Palmeirense aí se quer o Gabigol no Palmeiras. Tá legal? Então, vamos aqui na live, vamos começar? Ah, e só o um último recado para vocês, quem quiser, ao lado da descrição, tá lá, seja membro. Clica lá, seja membro, conheça aí os dois planos que tem para você poder ter acessos exclusivos, informações exclusivas, boletim chegando antes para você de informações importantes do Palmeiras, tá? Então, conto aí com a sua audiência, beleza? Vou ficar feliz aí com a sua participação. Tá legal? Pra você é, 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 ser membro também do A Bola Não Para. Mas vamos lá o um assunto que interessa até porque, nas últimas horas, desde eu participei dos donos da bola na quarta-feira, trouxe uma informação importante sobre esse assunto, o Gabigol. Né, o Bruno Andrade tinha trazendo a informação. Gabigol já vem falando lá atrás, no Esporte 9. Nas minhas lives aqui do Bola não Para também falei sobre o assunto. E agora vai ficando mais. É, é, vai crescendo o tema, porque teve a entrevista do procurador, né, do empresário, do jogador, lá no Sport TV, dizendo que essa renovação que o Flamengo fez de um ano aí, é, com até um aumento salarial, mas de apenas um ano, não interessa ao Gabigol. E que agora, a partir do dia 1 de julho, abre se a possibilidade de fazer um pré-contrato e fazer é, ouvir propostas e vocês que me acompanham aqui sabem que eu não fico fazendo é, polêmicas ou fazendo é, contando história que não seja aí o que eu fui apurar não, não busco não sou caça cliques e likes eu tento trazer o máximo de informação do que eu conseguir apurar a respeito do assunto até para não se fazer enganar o torcedor o cara vai lá e clica né tem site que faz isso aí um, um tal site Inteiro, VIP, por exemplo. É cada manchete, você vai clicar, não tem nada a ver a história, né? E, e, e é complicado. Infelizmente, a gente está vivendo nesse, nesse momento importante de uma abertura de comunicação com sites, canais de YouTube, é, rede social, mas que tem um lado bom. De se aumentar as informações, mas ao mesmo tempo tem muita a popular fake news aí, muita coisa que é cascata e mentira e só querem like e a, seu, a sua participação, que aí o cara tá ganhando dinheiro com isso. Eu, na verdade, tô, é o meu canal independente, é um jornalismo independente que eu faço, mas é, é, além de fazer o que eu gosto, né? Que é como jornalista esportivo, 25 anos já, é um compromisso que eu tenho. Em respeito a você que está inscrito e dá o like e participa, eu busco, no sentido de trazer informações. Que ou já aconteceram, dando detalhes, ou que podem acontecer, ou que irão e que irão a, acontecer sempre com detalhes. Tá bom? Então vamos lá, porque você já falava. Pô, o Fred não fala do assunto, vamos falar do, do assunto do Gabigol. O Gabigol, no, quando veio esse assunto já no início do ano. É, teve-se muita rejeição por parte dos do palmeiras, lembrando das formas como ele comemorava os gols do Flamengo quando enfrentava o Palmeiras, nos confrontos que tiveram aí Flamengo e Palmeiras, né, Libertadores, entre outros confrontos, sempre muito mais, é, é, agora com um clima mais, de rivalidade mais pesada, até porque eles estão é, é, fazendo boas campanhas, Palmeiras, principalmente em relação ao Flamengo, de conquistas de títulos de competições. É, a informação que eu tenho, e eu trouxe outro dia, na quarta-feira, nos donos da bola lá com com o Neto, com o Veloso e com o Souza, é que o Abel Ferreira quer sim o, o, o Gabigol. O Abel tem desejo de trabalhar com o Gabigol, no sentido que. É, é, e a conversação no Gabigol não é. não tem rejeição. Isso tem informação. Internamente, a rejeição existe do torcedor de conselheiros que não queriam ver o Gabigol no Palmeiras. Mas da gestão, diretoria que eu falo, Leila Pereira, do Abel e do Anderson Barros, que é a trinca. Que a própria Leila Pereira disse que se os três não concordarem, a contratação não acontece. Se os três não concordarem, a saída também não acontece. E os três não têm rejeição em relação à chegada do Gabigol. O Abel vê com bons olhos, o Anderson Barros não tem nenhuma rejeição, acha um jogador importante que vai estar no mercado aí, disponível para fazer no mínimo um pré-contrato. E a Leila Pereira também é, vê com bons olhos, até como um trunfo político, a chegada do Gabigol. Porque confia que ele pode, com o Abel, voltar a jogar, ter a sua boa fase, fazer gols e o torcedor esquecer tudo e ser um belo trunfo político aí. Porque é o um nome que vai chamar a atenção. Se o Gabigol chegar no Palmeiras, todo mundo... o Felipe Anderson foi falado no mundo inteiro, inclusive na Itália, que estava esperando que ele continuasse. Mas imagina o Gabigol, a proporção será maior que o Felipe Anderson. Isso é, claro, notório e vai mexer com o Flamengo, que é seu rival direto no, no futebol brasileiro. Então, não há rejeição. Para quem vai contratar, para quem vai trabalhar com ele, não tem essa rejeição. O que está acontecendo nesse momento? É claro, com o Flamengo não houve acerto, abre-se a porta para tentativa de contratação. O Palmeiras sempre monitorou a situação do Gabigol, sempre conversou com as pessoas ligadas ao Gabigol. Mas é, é sempre com muitas reservas primeiro, porque sabe que o Flamengo, no meio do ano, se for para liberar, vai ter que colocar um valor em dinheiro. É óbvio que o Flamengo sabe que não vai arrecadar multa contratual, nem próximo, nem perto disso. Vai tentar se ganhar dinheiro nessa negociação. É... Porque senão, no final do ano, ele sai de graça. Então, agora, acredita-se, porque a relação ficou ruim, porque a renovação não foi aceita, a torcida ficou brava do Flamengo. É, é, é... Tem gente que ficou brava porque só deu um ano, tem gente que ficou brava, poxa, ele nem tá jogando direito e não aceitou ficar mais um tempo. Então. O Flamengo vai ter que pesar tudo isso para se fazer um, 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 um valor de saída que não seja nada impossível de pagar. Para não ficar sem nada. Para se ter aí pelo menos uma grana. E aí o Palmeiras conta com isso para poder tentar a contração do jogador. É óbvio, tem o Cruzeiro, tem outras equipes de olho. Mas o Palmeiras se sente confortável no, no, no sentido que tem aí uma equipe já solidificada né? uma equipe já engrenada e que precisa de algumas peças, né? E a chegada do Gabigol para a vaga do Hendrik seria super importante com pensamento não só do segundo semestre com Copa do Brasil, Libertadores e é, o brasileiro, né? Indo para o final do primeiro turno para começar um segundo turno, é, mas também para 2025 Mundial, Super Mundial de Clubes para ter um time forte aí para quem sabe fazer bonito aí na competição, não um título que acho muito difícil em virtude das equipes europeias aí, mas desfazer bonito na competição e é importante, né? Para você também é, mostrar a força do Palmeiras, que tem uma organização né, e tem feito aí é, trabalhos que estão é, sendo referência no futebol brasileiro. Então, é, não é cascata, é, não é coisa de empresário para valorizar o Gabigol. O Palmeiras não tem rejeição ao nome. Sabe-se internamente que tem a certa rejeição, mas acreditam que isso pode ser facilmente é, mudado com atuações com gols. E que o investimento valeria a pena para liberá-lo já no meio do ano. Caso não conseguisse, para ter -se um acerto para tê-lo ao final do ano. Mas a intenção é tê-lo no meio do ano. Mas tudo depende dessa conjectura aí que eu acabei de falar. Tudo depende disso que eu acabei de citar. E um outro detalhe que aí sim preocupa um pouco. Que é sobre o seu julgamento do caso do doping, onde ele acabou não seguindo as regras do exame antidopagem. E isso no meio é, esportivo. É algo muito grave, é tão grave quanto se fosse pego no doping. Você tentar não seguir as regras é como se fosse tentar burlar o, a regra, burlar a lei. Então por isso isso não foi, não é bem visto no meio esportivo e, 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 e... o Gabigol foi até a Suíça, tentou se fechar aí, e... tentou se é, o julgamento sair, né? Ele está com um efeito suspensivo para jogar. Esperava-se que no julgamento com a presença dele ele pudesse não ser punido. O julgamento acabou sendo adiado. Deve acontecer no segundo semestre, então o Palmeiras está de olho em relação a isso. Deve acontecer no segundo semestre. Mas, em relação a isso, é... conversando com pessoas ligadas ao esporte, quem conhece é, em relação a, a, ao, a esses julgamentos, dificilmente né, a tendência é que, pelo menos, a punição a eles seja mantida até aí 2025. Acho que é março maio de 2025 essa punição seja mantida ele teria cumprido o restante é, outros e as pessoas ligadas ao Gabigol e, e, e quem defende o Gabigol estão confiantes que podem reverter essa punição e ele ser liberado é, a jogar futebol tranquilamente não é isso que eu ouço de pessoas ligadas e que conhecem muito os julgamentos da corte arbitral do esporte mas vale aguardar o julgamento ainda não aconteceu se o Palmeiras consegue liberar ele está com efeito suspensivo e vai estar tá jogando não vai ser marcado A expectativa é que seja marcado o julgamento Lá para setembro, depois dos Jogos Olímpicos Então é, vai se ter um tempo Fica essa expectativa é, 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 Mas que há uma preocupação em relação a isso Que ele possa ser mantido a punição Não que aumente, mas que seja mantida a punição E isso pode acontecer Mas as pessoas ligadas ao Gabigol Estão confiantes Que ele é, não será punido Será é, revertida essa punição Tanto que eles estão confiantes Porque foi dado o efeito suspensivo para esse aqui. É, jogando normalmente no futebol, né? Com a camisa do Flamengo nesse momento. Então vale aguardar um pouco mais, mas existe sim esse pé atrás desse receio da negociação. É um jogador que não tem rejeição para a diretoria, para Bel Ferreira, gostaria de trabalhar com ele. É um jogador que foge um pouquinho, porque o Palmeiras tem essa. É, é, não, não é uma regra, mas tende a buscar jogadores até 26 anos de idade. O Gabigol tem 27 para fazer 28. Seria o grande contrato aí do Gabigol, ainda no futebol brasileiro, porque. Mercado exterior de grandes equipes não apareceram, porque ele acabou tendo uma passagem frustrante né, no futebol europeu, na Itália e em Portugal, e com isso é, é, seria um grande contrato para ele, seria interessante para ele fazer esse contrato com a equipe do Palmeiras. Né, que tem aí um treinador campeoníssimo, um sistema de jogo e jogadores que estão a bom tempo, ele vem aí, viria para exatamente ajudar essa função no ataque. É isso que acontece. É, não teve ainda ó, uma conversa mais forte entre Palmeiras e Flamengo, não teve, isso não existiu ainda em relação a Gabigol. Teve lá atrás com Pedro, mas não teve ainda com o Gabigol. Mas é, não há rejeição. Por mais que é uma reação, reação interna, né, é, a Leila Pereira acredita que pode ser um bom trunfo, não só esportivo, mas também político para ela, para as eleições que acontecem em novembro, eleições à presidência. Ela que é candidata à situação, Savera Orlando da oposição, então é, Gabigol, por mais que a gente viu algumas reações contrárias. Não tem é, essa possibilidade de rejeição por parte de quem contrata. Então fica essa expectativa. Os próximos passos serão interessantes. Semana que vem já há muito falando-se sobre isso. Então vamos aguardar como será aí o procedimento do Gabigol, do Flamengo, nessa situação, sabendo que os clubes agora vão tentar fazer um pré-contrato no mínimo e clubes que podem fazer o pré-contrato e tentar a liberação. E aí o Flamengo pediu um valor financeiro e vai do clube que tiver o pré-contrato, querer fazer ou não para liberá-lo no meio do ano. Eu tenho informação que o Palmeiras, se for para contratar, realmente quer liberá-lo já no meio do ano, acreditando que o cenário vai fazer com que o Flamengo não vá. É, pedir muito, né? Um, algo absurdo que não deve fazer, fazer a negociação. Porque senão o Flamengo não vai ter nada no final do ano. Né? Então é esse o cenário. É isso que eu pude apurar em relação à possibilidade da contratação do Gabigol. Então, vamos aguardar. Os próximos passos serão importantes semana que vem do que pode acontecer com o futuro. Do atleta que tá um pouco embaixo, o Tite também não, não tem ótima relação com ele. Tava na cara é, que o Flamengo tá fazendo muito mais uma propósito de um ano para ter o jogador para não deixar ir pros outros também. Né? Porque se você quisesse mesmo a permanência do jogador, você faria mais de um ano. Ah, mas o ele não tá jogando, não tá indo bem? Sim, porque além de ter todos os problemas que ele já teve, ele não tem boa relação com o Tite. Isso é, todo mundo já sabe desde a época que ele não foi levado para a seleção é, brasileira. Então o Palmeiras já tem aí Maurício. Já tem o GI lateral, que pode jogar pelo meio campo também, tem o Felipe Anderson, e pode ter o Gabigol, que seria aí é, uma cereja no bolo. E é aquilo que eu sempre falei desde o ano passado, vocês vão lembrar que o Palmeiras seria diferente na, no mercado de contratações, por causa também da parte política. Porque hoje com a Assembleia Geral dos Sócios, o torcedor também tem uma participação importante, futebol tem uma influência também na eleição. Então, para evitar qualquer dor de cabeça, é, para se mostrar, olha, o Palmeiras... Se preocupou também em relação ao Abel, que pensou em sair, e houve um compromisso que o, o time seria reforçado em pontos importantes. Já sabia, desde então, a saída do Endo que seria iminente nesse ano. Então, é, vamos aguardar sobre isso também. E o caso do Dudu não foi esquecido por parte do Palmeiras de tentar negociá-lo aí no final do ano. Porque o ano que vem, se ele jogar 50% dos jogos, tem que renovar automaticamente para 2026. E a atual gestão não quer isso. A informação que eu tenho que a atual gestão não quer isso de ter que renovar automaticamente, porque está engasgado com todo esse assunto aí que teve com o Cruzeiro, que o Palmeiras continua testando que quem foi atrás do clube foi o Cruzeiro. Não foi o Cruzeiro atrás do Dudu, foi o Dudu atrás do Cruzeiro para tentar sair do Palmeiras. E isso não foi esquecido pela Leila Pereira. E a gente sabe como que é né, como é a forma de atuação que ela não realmente não vai esquecer do que aconteceu, porque ela disse que o ciclo tinha acabado. Mas agora o Dudu tem aí participado dos jogos, mas o Palmeiras não esqueceu de tentar, quem sabe uma negociação no final do ano. Mais difícil, mais complicado, algo como foi o do Cruzeiro. Todo mundo admite, quase que impossível acontecer uma chance de uma proposta que era muito boa para o Dudu acontecer, mas o Palmeiras tem esse desejo de negociar o Dudu no final do ano. Tá legal, gente, ó, não se esqueça se inscreva deixa o like manda mensagem participa aí fico feliz ó tô vendo tem gente aí tem a favor tem gente que é contra tem gente que não quer ver ele nem pintado de ouro mas é isso o Palmeiras está confiante que consegue é, convencer o torcedor que a contratação pode ser muito boa com as atuações do dia a dia trabalhando com o técnico Abel Ferreira que nutre aí um, um, um... gosta do atleta gosta do jogador dentro de campo né fora de campo a gente sabe que tem as suas particularidades, todos os jogadores têm isso, né? Então, isso aí é, é fora de campo, como diz o Abel, não é um problema do Palmeiras. Dentro de campo, o Palmeiras tem confiança que ele pode render, e render muito, na equipe do Palmeiras. Eu, particularmente, Fred, acharia aí uma ótima contratação. Palmeiras, em qualidade de, de atacante, ah, não tá jogando bem, mas sabe jogar. Sabe jogar, é um jogador que já mostrou, e não seria uma aposta. Então, eu acho que isso pode facilitar o entrosamento e a chegada dele à equipe do Palmeiras. Então se inscreva, dê o seu like, seja membro aí do A Bola Não Para, vou ficar feliz com a sua participação. Tá legal, gente? Um grande abraço a todos, ótimo final de semana. E gente, tem mais coisas, tem mais informações, aí eu vou trazer mais informações da parte política do Palmeiras. Vai ter aí o final de semana recheado, início de semana também, ó. parte política do Palmeiras tem novidade. Sobre gramado do Allianz Park tem novidade, e sobre é, a informação política também, um, as informações em relação ao Saber Orlando, você vai conhecer aqui, tá bom? Valeu, gente. Um abração para vocês. Bom final de semana.